Zezé, Zezé, onde é que tu vais? Porque é o multibanco levantar dinheiro, pá. Estou tenso nem um carapau. Olha, a máquina ainda cá está. Espetáculo. Ora, qual é o número? Nesta fase é como engano sempre. Qual é o número? Errado! Código errado! Pensa, Zezé, pensa. Experimenta a minha data de nascimento. E quando é que tu nasceste, Zubo? Foi numa sexta-feira. Não, o dia do mês. Foi na última sexta-feira do mês. O dia? Concretamente mês, senhor? Foi no dia de receber. E quando é que tu recebes? Que nem sequer trabalhas. Mas eu sei que recebo sempre no dia em que eu nasci. Tony, vamos ter que recomeçar todo do início. É? Como é que tu te chamas? Mas isto aqui é alguma repartição das finanças? Não me digas que me vais penhorar aqui e agora de repente me entremestes. Ai, deslarguem-me. Ai, socorro, que estarem-me a penhorar-me todo. Deslarguem-me, as quintas e os barcos não são meus, emprestarem-me. Olha, Bricoste. Olha bem aqui para me caramente no sapato. Estou a ver, hein? Mas vi bem que eu vou contar até três. Zezé, mas isto aqui, isto aqui não é nenhuma Guantananabo, ou é? Pensa bem no que tu vais responder, porque senão eu fico com a máquina do multibanco, se ela ainda lá tiver, por cabeça abaixo. Dois! Ok, Zezé, faz lá outra vez a tua pergunta, que eu agora vou estar muito atento à resposta que eu tenho para te dar. Ah. Oh. Qual é? Qual é a coisa, qual é ela? Não! Qual é, numetricamente falando, o dia em que Vossa Excelentíssima Cavalgadora... Muito obrigado pela referência. Excelência agora! Deu o primeiro bafo em direção à vida. Mas que raio de pergunta é essa, pá? Tu estás bêbado, é? Chega-se que este gajo dá-me ataques. Pânico com os nervos que mete. Por acaso, isso é verdade. Eu até me enervo com as coisas que eu digo. Eu sou uma besta. Eu sei. Tony. Concentra. Ok. Foca-te. E morça-te. Por acaso, a minha melhor imitação até é de bivalves. Queres que eu te imite um choco com tinta ou sem tinta? Eu estou-me nas tintas.
Olha, olha. Olha a maré encher. Olha, olha. Ai, ai, estou a apanhar uma corrente. Ai, ai, salpiquei-me. Está quieto. Eu fico todo a cheirar a choco. Olha para isto. Olha para isto. Mais um. Eu já ando a tomar 4 destes por dia, sob tua culpa. O que é isto? Goronzanques e pirozeques? Ah. Isto é tudo placebos, pá. Isso é feito de pintarolas, pá, e petazetas. Tu não tomes isso, que isso é muito genérico para ti. Isso é a única coisa que faz bem às cáries e às gengivas. O quê? Às gengivas. O quê? Às gengivas, foi isso, é junho. Isso é gengiva. Eu percebi, faz a bem, isso é que as gengivas. Tu tens um defeito na fala, não tens? Mas que é isso? Estás a falar esquisito? Estou a falar esquisito? Estás a falar na boca? Pá, tira-te da boca, pá. Sabes lá onde é que isso já andou, pá? Desinfeta-me isso. Mas olha a gripe. É pá, então eu vou já ali à farmácia do Pitágoras e eu arranco-lhe o balcão à dentada. Então há anos que eu ando a gastar quilos de dinheiro em antideprimidos e ansioparalíticos para mim, para a minha mulher e para os meus filhos. E agora tu te vês-me a dizer que isto não faz nada a ninguém. Mas está tudo maluco lá em tua casa, é? És tu. Acho eu que estou maluco. Não. Ainda bem para mim. É para tu veres a camada de nervos que tu metes às pessoas. Eu? Sim. Espeta. Aliás, um gajo olha para a tua mulher e vê logo. Oh, ela vê-se até ao longe. Pois, mas não é isso. Um gajo vê que ela está carregadinha de obesidade mórfica. Pudera, com aquela mórfica. Resporta a mulher, parece uma baleia. Oh, tão querida, tão fofa. Bem lá, fofa deve ser. Eu às vezes eu ponho-me a pensar, vocês os dois lá em casa a fazer o amor. O Sinbad e a Moby Dick. O estapor da mulher tem tanta sorte, pá, que um dia destes foi às compras, comprou um pacote de cereais. Sim. E saiu-lhe um tratamento grátis num spa. Lipo-solução. Um limpo, uma solução. Massagem japonesa de X-ato. Massagem no X-ato. Tratamento à base de calhaus em brasa pelos costados em baixo. Calhauzão pelos... Sauna e banho curto. Sauna e banho curtido. Jacuzzi com e sem bolhinhas. Jacuzzi com e sem bolhinhas. Aroma-anestesia. Aroma-anestesia, olha. José, vais parar com esse conversame do treta azedo? Desculpa, Simon. Pedicure. Pedicure. E descoloração de buço. Buço ao descolorido. Sim, senhores, hein? Viva o luxo. Mãe, a tua mulher agora deve estar com uma Paris Hilton. Vai saber em ouvi-la e não ouvi-la. És parvo ou quê, pá? Se tu viste-lhe, viste-lhe. Não, mas é, eu posso ter-lhe a viste-lhe. Só não lhe vê-lhe como sendo ela. Ei! Ouvi-lhe, mas não reconheci-lhe. Ela está louco, meu amigo. Morreu. A tua mulher. Morreu. Não morreu, mas podia ter morrido. Ficou de coma. Não ficou, mas podia ter ficado. Teve um ataque da ACV. Pararam-lhe os dois rins do mesmo lado. Pararam-lhe os rins? Do ACV? Não pararam, mas podiam ter parado. Queres tu parar de me dar fotos à esperança? Daqui a um bocado vai saber e não lhe aconteceu nada. Não aconteceu, mas podia ter acontecido. Ah,
que ela quando foi lá ao spa, não é? Sim. Eles tentaram enfiar Lia para dentro de um tanque de hidrorraspagem. Sim. É? Eram uns 5 ou 6 a alancar com ela. É. Assim que meteram Lia lá dentro, sim, ela respirou fumo de alívio. Pum! Partiu aquilo tudo. E aquilo era vidro rijo, hein? Aquilo era vidro Alpista Alegre. Ah, mas o dito sujeito a cortar-se todo, hein? E cortou-se, pirou-se logo. Ah, oh, ainda bem. Estás a ver, é por essas e por outras. Que eu acho que essa porcaria dos spas e das operações de plástico, isso é tudo uma grande treta. Não sei, hesito. Nem toda a gente pode ser bonita. Pois não. Há pai e gajos que são feios como o camandro, ou o catano, ou o caneco. Não há. Há gajos que se tivessem um espelho em casa nem sequer saiam à rua. Por isso é que eu todos os dias dou graças a mim mesmo. Ter nascido assim esbelto que nem um Ardónis. Tenho de droga isto. Sempre posso. Ah, então está explicado. Epá, eu acho que essa porcaria das operações plásticas, isso devia ser banido da face da crosta terrestre, pá. Não, eu não concordo é com o silicone, pá. Está um gajo ali, entretido, a mexer naquilo, né? É bem, aquilo às vezes parece uns pudins, nham, nham, nham. Oh! Oi! Alto e para o baile. O silicone, para mim... Ok. Modelo Maia. Até dá para ver o futuro. Vem nas revistas como é que se faz. E a seguir, fazemos um musical, o Mamma Maia. Mamma Maia, Mamma Maia, irá go. Espetáculo. Não, pá, mas o tamanho. Quer dizer, um silicone, pá, é como o resto. É como o resto? É como o resto, tem que ser bem feito. Ah, tem de ser. Tem de ser. Tem de ser. Tem de ser. Porque é esse que tu estavas a falar, é aquele muito líquido. É o chinês, pá. Ah. Sei que é o mais barato. Não. Que aquele tu chegas ali, aquele, pá, não dá rancor. Porque não. Aquele... Não. E espicha para os olhos. Ué. Até faz mal à vista. Pois faz mal. Agora tens o outro, também é barato. Que é pá, à vista, que para a vista é bom. É. Que é mais rijo. Sim. Que é o coreano. Só que é tão rijo que faz bem à vista, mas dá cabo dos dentes. Ah, é? Sim! Oh, tu estás a ver aquele sítio onde eu não tenho 3 dentes. Isso não é o novo túnel do Saldanha? Não! É mesmo um buraco, foi por causa do que ainda não está feito, do Saldanha. Ah, não? Não. É pá, só que... Pronto, aquilo... Estás a ver o quê? Aquilo que tu vais ali, aquilo está muito bem feito, mas chegas ali... Ai! Ai. Pois, estou a ver. Agora também te digo uma coisa, é pá, uma mulher sem peitos é como um jardim. Sem peitos. Sim. Eu sou adepto da Big Bobo. Oh. Tipo a Nereida. Ih, a Nereida, vai. E a Nereida manda cá um quê? Quem é a Nereida? A Nereida, a espanhola. Ah, é um prato típico. A de onde é que um gajo como disse, pá? Tony, quando tu estás na fase do comer é por todo lado. Ah, é? Se já estás nessa fase é por todo lado. Ah, é talk away? Pode-se dizer-se. Eu gosto de molhar o pão na molhonga. E depois comes. Não, deixo para outro. E dá qualquer... Espera aí, dá qualquer espécie de pão? Ah, tudo menos cacete, não é? Não fica só ali a molhar a ponta, né? Não dá. Um gajo não se aguenta. Não. Só vou ter, não. Daqui, papo seco. Oh, isso é até em separe. Pois. Papo seco deve ser bom. E broa? Não, esfarola muito. Não, pois um gajo está ali e estás a fazer migas, não é? Pois é. Espera aí. Eu não sei se a gente está a falar da mesma coisa. Acha aí? É possível.
Ah, possível é sempre. Sim. Né? Tony, eu estou a falar. Zezé, e eu estou-te a ouvir. Pois, mas eu estou a falar. Eu estou-te a ouvir. Da Nereida. Espera aí um bocadinho. Espera mais um bocadinho. Espanhola. Zezé, quando vou comer fora não estou para esperar tanto tempo, pá. Havia lá de serviço, fala lá com o cozinheiro. Então não pode ser, hein? Então, sendo por cima, é para o melhor ponto, tens que deixar apurar, hein? Então, não pode ser, chegas ali. Não pode ser. Não. Calma. Eu estou a falar da ex-namorada do Cristiano Ronaldo. Ah! A Nereida, a espanhola? Essa! Já podias ter dito? Essa! Essa que eu. Epá, quando eu vejo em topless na revista. Epá! Eu é que devia estar ali a fazer hat-tricks. Por isso é que o Cristiano, às vezes, o gajo se finta aí o próprio. O gajo está aí sempre a pensar naquilo. Tu arrotas com cada palhaçada, vó. Obrigado. Era gajo, vou ficar aqui a noite toda a ouvir-te a dizer disparados, vó. É que não dava para isso, não era? Sabes o que é que tu me fizeste lembrar agora? Quem? Aquela nossa professora de aritmética gramatical. A da primária. A Dona Camélia. A Dona Camélia. Camélias dos olhos tortos, a malhar nos cornos nas alas de português. Camélias dos olhos vesgos, se ao menos malhasse, ai, só uma vez. Ainda que tu te fosse a lembrar, a professora Camélias, lá está. Lá está e deixa estar. Sim. Mas não era isso que eu queria dizer. Então não digas. Alguém te obriga? Não. Estou-te a pressionar. Então diz só o que te escorrer à cabeça. A professora Camélias, lá está. Lá está e deixa estar. Sim. A professora Camélias. Essa é que é uma regra dos que vem justificar a exceção. Que essa mulher é que devia ter feito uma série de operações plásticas. Ah, tu lembras? A mulher parecia a mãe daquele hipopótamo, o Jumbo. Ah. Parecia a mãe e o pai. Aquilo era uma aventesma, pá. Pois era. Mas a gente aprendia tudo com ela. Não, eu aprendi tudo o que tinha a aprender. Tudo. Pá. À porrada, mas aprendíamos tudo com ela. É verdade, é verdade. Eu ainda hoje sei, graças a ela que eu sei, as estações, os largos. Ainda hoje me lembro quem foi o primeiro rei de Portugal, graças à professora Camélias. Olha as estações, inverno, verão, sei. Santa Apolónica, campanhã, outono, entroncamento e primavera. As 7 estações do ano. Graças à professora Camélias. É verdade. Essa grande besta. É discreto. Uma vez a mim pôs-me de castigo junto ao quadro, pá. Com orelhas de burro, como se eu precisasse. Ela tinha muita mania de fazer. E foi durante muito tempo? Não, só 10 anos. Ah. É, pá, mas velhos tempos. E tempos que já não voltam, pois não é? Pois não, pá. Que a gente ia para a escola, mas a gente já sabia que ia levar porrada. E aquilo era uma alegria. Era. E era matemático, não é? Era, era. Aliás, foi assim que eu aprendi a somar. Também e eu. Vai uma, ai, vai duas, ai, vai três, ai. Era até dar resto zero. Era. Mas dava sempre. E quando sobrava era para mim. Sim, sim. A gente até já sabia onde é que ela batia. A minha era sempre aqui no occipitoso, pá. A minha era aqui nesta zona, caraca, que ela me agarrava e depois batia-me. Seixe. Tanto que isto não é careca, isto é falta de cabelo. Seixe. Ela era muito agarrada a nós, não era? Era, era. E ela só batia por duas razões. É verdade. Por tudo e por nada. É verdade.
Há que reconhecer-lhe isso. E os olhinhos da mulher? A gente nunca sabia qual era o olho que estava a ver. Olha. Levámos 8 anos, a primária toda, a tentar perceber para onde é que ela estava a olhar. Então o que é que tu queres? A mulher era bipolar? Não, bifiscal. Era. Bifiscal. Só que ela bifiscava em ti e o é que levava nos cornos. Era. Mas era. Velhos tempos. É, fracasso. Velhos tempos, em que a gente já sabia. Epá, quem é que batia? Eram os professores. Sim. Quem é que levava a parada? Éramos nós. Não, aquilo estava bem organizado. Era, pá. Estava, pá. Não era como hoje em dia nas escolas, pá. Não. Hoje em dia nas escolas é só violência gratuita, pá. Há de escrever, pá. Os putos hoje em dia parecem ter o diabo no porco, pá. É, pá. Deve ser muito difícil ser professor destes animais, pá. É impossível, Tony. É impossível. Hoje em dia os putos não têm respeito de ninguém, pá. Ninguém tem respeito de ninguém, pá. Ninguém tem respeito de ninguém. Eu vejo isso para os meus filhinhos lá em casa. Eu vejo isso para mim, pá. Tu não é com o sacana do Junésio? Quem é o Junésio? O Canina. O Canina? Canocha. Junésio, o Canina, o Canocha? Sim. Esse gajo joga de onde? Lá em casa. Ah, tens um futebolista lá em casa? Eu estou a fazer o meu mais novo. Ah, o Ranhoso? Sim. Não sabia que o teu puto tinha nome de esquentador, hein? É. Junésio. É, pá, que a gente não se entendeu com o nome que havia de dar ao puto. Pois, antes normal. Dele nascer, né? É? E entretanto, o esquentador avariou. E então, é pá, há um dia que eu estou lá a montar o esquentador lá em casa, aparece uma mulher com o puto, é Junésio e acabou-se. Fizeste bem. E assim pelo menos um deles é inteligente. Esquentador. Sim, claro. Ah. Tu não é que o sacana do Junésio, o gajo me empurrou o professor de matemática do terceiro andar cá para baixo? Eis, o Magalhães? Sim! Também quem é que manda pôr os putos em escolas tão altas, pá? Que perigo, pá. Quer dizer, e o professor sujeita a esborrachar um puto cá embaixo no pátio. Foi qual disse? Fizeste bem dizer isso ao gajo, pá. Ao professor, hein? E ele que veja onde é que cai. Claro! E o Alípio? Quem é o Alípio? O meu mais velho. O Songamonga? Sim. O que é que o teu Mongas fez? O Mongas deu uma carga de porrada no professor de ginástica que o homem ficou em coma alcoólico 3 meses. Eish. E logo o professor de ginástica, que é um atleta olímpico. Sim. Do judo, fartou-se de enfardar lá em Benjins. Fez o aquecimento com o meu, cá. Ah, foi? Sim. Vamos a ver. Já foi todo negra para o banhinho. O hobby com ele também. Bem. Não foi lá fazer grande merda, mas foi. Mas isso não foi com os meus. Ah, não foram os teus putos que andaram a correr com ele? Não. Ah, pronto. Que eu saiba, não. Ah, está tranquilo. Está tranquilo. Bem, depois quando foram ao gabinete do diretor, sim, a caminho, ainda deitaram fogo ao pátio da escola, pá. Ai. Como é que ela queria? Era um saguão todo em madeira velha, né? Pô, estava mesmo a pedir, né? E depois expulsarem dos putos, não? António, agora já não se faz essa porcaria às crianças, pá. Ah, já não? Pois claro que não, que as crianças ficam traumatizadas, pá. Ah, é? Claro! Agora o que se está a fazer é, os professores vão para casa baixa. E vão tomar aqueles comprometimentos que eu vou focar assim ao nível. Ah, sim? Sim. Tipo Odete Santos, estás a ver? Ah, já é esse nível? É. Então isso é parlamentar. É. E se conseguirem deixar de tomar esses compromissos, vão para outra escola. Ué, vão enfardar para o outro lado? Claro. Se eles voltam àquela, vão traumatizar as crianças outra vez. Ah, pois é. Que os professores são adultos, têm. Por acaso já tinha reparado nisso. É isso? E se eles ficarem traumatizados, é aquelas nódoas negras que eles apresentam por fora. Agora, as crianças não ficam traumatizadas por dentro. Por dentro, pá. Se tu abris uma criança, tu vês que a criança está cheia de nódoas negras lá dentro, pá. Já sei. Alibuti. Anda cá com o pai presunta. Não, mas isso não dá, porque isso é gorduroso e depois a criança já não fecha, não cola. Ah.
Nada, não? Não. Então fica escalada. Escaladinha aí. Ah, bom, a coisa vista assim. Não, mas é que hoje em dia já nem fazem, já não. Já nem é preciso abrir as crianças, porque os estudiosos já sabem que a criança fica toda traumatizada por dentro. Não, hoje em dia o que se faz, que é o que os monges estão a fazer, é as crianças ficam na escola a fazer trabalho do cívico. Os teus putos estão a fazer o trabalho do cívico? Sim. E o cívico foi de férias? Não sei, estou por lá a fazer fotocópias que é para aprenderem. Pois, que é para eles perceberem que esta vida não é carregar num botão e... Claro. Os scanners dos putos, pá. Bom, e então depois lá da escola mandaram uma carta. Vá lá, não ter sido uma fotocópia. Não, não, era uma fotocópia. Há quatro. Há mais, Tony! Ah? Tu vês de ver a quantidade de putos que os gajos têm para lá fazer fotocópias, pá. É? Aquilo é sala já cheia de fotocópias já feitas e outras fotocópias de fazer, só que a mim só me mandaram uma, não é? Ah, pois, faz sentido. Claro, quero convidar-me para eu ir lá à escola para tomar nota da concorrência. Pá, eu então fui à escola. Fizeste bem, nunca é tarde para aprender, não é? Claro. É isso, vai à escola. Peraí, mas eu fui à escola com calma. É isso, vai com calma. Ah. Aquilo também não fecha tão cedo, não é? Nunca se sabe que eles têm andado para aí a fechar escolas, é hospitais, é maternidades, é... É o que tiver aberto. É. Pá, mas eu fui com calma, com a calma de um pai que é responsável, pá. Tem de ser, é. De um pai que sabe admitir os erros dos professores, pá. Ah, já está. E então lá me dirigi ao estabelecimento de ensino. Que é de onde? É ao pé da escola? Também tu não estás a ver bem a coisa. Pois, daqui não, não é? É que, vamos lá ver uma coisa. Os putos iam à escola. Pois é, ou enfardavam em casa ou iam enfardar para a escola, não é? Sim. Mas é que agora não há putos. Ah, não? Não. Ah, não? Essa é o quê? É graúdos? Não. Agora os putos são crianças. Logo pequeninos? Sim. Está dito. Os putos iam à escola. As crianças vão ao estabelecimento de ensino. Oi, finório, isto. Isto agora está assim. É. Só que o que é que os gajos fizeram? Os gajos puseram aos estabelecimentos de ensino, puseram os nomes em código. Em código? Que é para os pais não saberem onde é que os filhos andam durante o dia, pá. Os meus andam na C mais S4 ou 5. Os teus putos já estão assim? Sim. Mas é... Os teus putos já vão para a escola aos S e aos 4 e 5, que é para habituá-los à carneirada, à molhada. Pois. E aquela bocaria dos gangues. Oh, pois, isso é o que os gajos mais curtem, que é as calças de gangues, não é? Eu com os meus, ao pai, quero umas calças de gangues, quero umas calças de gangues. As calças de gangues para quê? Para andarem com o rego do cu à mostra? Ainda por cima, bem, agora não é só o rego da cu, agora não. Também é as cuecas. Ah, as cuecas também. É porque, estás a ver, começa aqui o rego, começa aqui, não é? E então, tu... O teu rego começa aí? Mas porquê? Tu tens o rego rebaixado, não tens? É por causa das curvas, é para ter mais aderência. Estou a ver. Onde é que querias que eu tivesse o rego a começar? Ah, não, tu tens o rego onde tu quiseres, pá. Não, o rego é teu. Pois é. O meu começa muito mais acima. Mas é que a mim não me dava jeito nenhum ter o rego a começar aqui. Não dava jeito porquê, pá? Porquê? É esquisito, não? Não, já viste tu que era de manhã. Ah. Eu de manhã começava logo de acima, na casa de banho. Pois. Não, não pois, dava jeito nenhum, não, pá. Pois assim não dá não. Jeito, não. Pronto, não interessa, o rego começa aqui. Ah, pá, não, o rego é teu, pá. Pronto, então... Estás à vontade. O rego começa aqui. Sim. Daqui a aqui... Sim. Tens o rego à mostra. Tem uns putos agora, não é? Sim. E depois, daqui a aqui... Sim. É as cuecas. É as cuecas. É. Pois, faz depois, sentido. Só daqui para baixo é que é as calças. Esta coisa das calças está aqui. Ah, está aí. É. Por isso é que os putos hoje em dia andam assim. Pois é. Eu pensei que eles andassem assim porque já tivessem o meio caminho de Rio ao Calhau. Sim.
eles fossem a real calhau e eu assim. Não, está bem visto. Não, está bem visto. Eu acho que eles já arriaram o calhau e então o calhau já está aqui. Tem o calhau entalado. E então, andam assim que é para o calhau não cair nas meias. Ah, pois é. Faz sentido. Não, estou a ver. Pá, deve ser, não sei. E os pés para dentro, é se o calhau cair, chutam logo. Pronto, é pá, se acontecer, exato. Não fica ali, exato. Uma meia, não é? Não. É chuta para fora, para canto. Exato. No fundo, chuta para canto, é isso. É, é mandar o calhau mais para longe. Não, está bem. Você tem que fazer assim, não é? É, bom, mas então agora, é essa bocadinha, não. Por isso é que os meus agora é. Agora o que tu vês é, vês o rego do cu, vês a marca das cuecas e depois é que são as calças. Por isso é que os meus. Oh pai, quero umas cuecas de marca, quero umas cuecas de marca. Cuecas de marca? Cuecas de marca. Lá em casa foi logo assim: trá! Já tens a marca, agora puxamos as calças para cima. É assim mesmo, pá. É assim mesmo. Se é que é. Ora, não. Os putos, pá. Bom, mas então, pá, portanto, o que é que acontece? Eu vi uma arrasca para chegar lá à escola. Pois acredito. É, pá, lá, onde é que é isso? Sabes onde é que fica a C mais S, 4 ou 8 ou lá, ok? Eu lá, tu sabes que eu com números não me tentes perguntar ali na outra tasca. Portanto, o que é que acontece? Acontece que eu, quando cheguei à escola, epá, eu ia calmo. Pois, é, sim. Só que já ia um bocado... Atravessado. Atravessado, é isso. Pois, é. E então, epá, eu não te sei explicar o que é que aconteceu, porque eu estava calmo e de repente dou comigo a dar uma carga de porrada nos professores todos, mais no conselho diretivo, mais numa série de professores que estavam reformados, cadê lá as fichas deles? E agora vou ter de aviar as famílias, pá! Mas isso há de ser uma altura em que eu tenho tempo. Exato. E saúde. E disposição, pá, porque a minha vida não é andar. É tratar da educação dos putos, mais dos professores, sim, claro. Mais da porcaria da ministra que só aparece, dá-lhe uma galheta na cabeça. Mas eu digo-te uma coisa, quem mais fala isto, paga-lhe. É assim mesmo, Zezé. É assim mesmo, pá. Estou contigo, pá. É que é para verem que nós somos homens dos bons velhos tempos. Claro, pá. Ouve lá, a prof Camélias, se eu hoje tivesse que analisar-lhe, não é? Sim. Eu, no primeiro período que ela tivesse, né? Sei. Eu chumbava logo com 4 que ela não ia nem à oral. Yeah. Eu estava a renar. Eu dava-lhe 20 valores. Eu dava-lhe 25, professora. Pontapés na boca. Claro. Toda velha. Sempre a mexer nas luzes e no som, ou camandro, ou catano, ou camélias. Sugadita. Mas ao menos a professora Camélias, ela sabia. Sabia que ela disse-me. Ela sabia. Agora os professores hoje em dia estão a levar porrada e não sabem porquê, pá. Mas eu acho também é porque os putos não se sabem explicar bem. Puxa, os professores não sabem nada. Os putos ficam estúpidos de portões. Não, mete portões aí à vontade, pá. Eu vejo pelas minhas, pá. Não são capazes de fazer uma tabuadazita, pá. Nem com a calculadora nas unhas, pá. Também as unhas de gel não dá jeito nenhum, né? Não. Aquilo encaracola as chomas, né? Claro. Bom, mas lá nisso sei, ó pai, hein? Qual que é? Eu era o as da tabuada, pá. Sim. Eu era conhecido pelo as de aprender. Pois. Tony, o que é que tu estás a fazer? Estou a arrumar a fruta. Tony, tu sabes quem é a culpa da falta de ignorância que acelepa o país? A slipa. Eu acelapo, tu acelepas, ela acelipa. Tu sabes quem é a culpa da falta de ignorância que a slopa? É mais do que um? Sou uma data deles. Tu é a slopa que é mais redonda. Tu sabes quem é a culpa da falta de ignorância que a slopa o país? É dos gajos que estão à frente do Ministério da Educação, pá. Mas piores são os gajos que estão lá dentro, pá. Pois, é esse. Os que estão cá fora estão só a fumar um cigarrito, não é? Cheios de frio. Pois, mas...
mas depois voltam lá para dentro. Pois voltam. E continuam a fazer porcaria. Pois voltam. Tu já deste uma espreita dela ao novo... desacordo autográfico? Ah, e isso já se pode espreitar, hein? Então, mas claro. Sim. E a de onde é que eu mando os mirones? Para a tua manápola? Não. Tu nem arranjas um novo decenário. Arranja tu. Tu mesmo se eu arranjar, mas tem que ser dos novos. Sim. E tu aí é que tu vês a porcaria que eles têm andado a fazer, pá. Ah, é? Não fazer porcaria nos decenários. Os novos. Badalhoco. Pá. Por exemplo, como é que tu agora escreves mente capto? Como é que eu escrevo mente capto? Sim, mente capto. Aí eu é que escrevo mente capto? Sim. Então é um me. Um é. Um ne. Um to, um p, o resto é que é b, não é? Errado. É? Cortaram os pés. Cortaram os pés? Cortaram os pés. Cortaram os pés a quem, pá? Olha o Batista, por exemplo. Cortaram os pés a Batista. Mas quê? Gangrenarem? E agora por causa deste querido, desacordou outra coisa? Então em desacordo outra coisa com ele e arrancam-lhe as sapatas? Sim. Então agora como é que ele anda? É pá, anda assim, não é? Triste, desanimado, sem apetite? Não, marreco. Ah, não marreco. Sim, mas já andava. Mas sempre andou, não é? Sempre andou, não é? Só que agora anda assim. Ah, é? O que para ele, é pá, até deu-lhe resultado, porque ele andava sempre atrasado, não é? Pois andava. Por causa daquela porcaria dos joanetes, que roçavam, tinha muito atrito nos joanetes. Pois era. Não é? E agora já não tem, agora anda sobre rodas. Sei. Não sabia, mas ele ficou paralímpico, foi? Sei. Olha, se calhar foi o melhor que lhe podia ter acontecido, não é? É nisso é que nós somos bons, em paralímpicos. Sim. Nós somos campeões mundiais em pernetas, em manetas, em escarretas, somos campeões mundiais do bóssimo. Ah, somos? Então tu não viste os nossos gajos do bóssimo beijinhos? Os gajos do bóssimo aos beijinhos? Não. Os nossos atletas do bóssimo nos Paralímpicos de Beijinhos. Ah, Paralímpicos de Beijinhos. Sim. Os nossos do bóssio, os gajos não só ganhavam as medalhas como ficavam curados. Ah, era, hein? Era, os gajos estavam assim. Chateados. Não, é com o bóssio. Ah, estavam com o bóssio. É. Pá, ao fim de um certo tempo, quer dizer, se calhar no princípio ficavam chateados, mas depois, pá, um gajo habitua-se a tudo. Pá. Aliás, podiam estar chateados pelas provas cheias de manhã, não é? Não, eu não estou a falar de atrasados mentais, estou a falar de Paralímpico. Ah, sim. Sim. Tem que fazer. E então? Os gajos estavam assim, mas não era de chateados. Ah, não. Porque o bócio faz as pessoas assim. É? Epá, se calhar ao fim de um certo tempo ficam chateados, porque as pessoas dizem, pá, estás chateado? Não, tenho bócio. Epá, mas estás um bocadinho chateado, estás com cara de chateado? Não, estou com cara de quem tem bócio. Epá, mas não estás mesmo na panela, só está de bócio. Pois. Se calhar aí é que eles ficam chateados. Pois, não, isso já tem um bocado. Pois, chateia, claro. Pois. Mas pronto. Ah, tens bócio. Mas não. Bom, mas então, quer dizer, não podem dizer que não têm, porque vê-se logo que têm, não é? Pois. Mas, pronto, então os nossos, o que é que os nossos faziam lá em Banhinhos? Os gajos faziam assim. Ah. Ficavam curados. Aquela coisa que vai rolar no chão é o bócio. Ah, é? Rola bóssio. É rola bóssio. Campeões mundiais é rola bóssio. Não sabia, pá. Ah. Fogo. Nós somos mesmo bons, não sabes? Somos, pá. E estamos a trabalhar já há uns anos para sermos campeões mundiais de futebol. Ah, e vamos ser. E vamos ser. Pelo menos o Queiroz é bastante suficiente. É isso aí. Aí, vamos de certeza. Mas não é só o Queiroz. É o Queiroz e é os jogadores também. Porque se tu fores a ver, os jogadores lá nas equipas onde os gajos estão, ganham, senão, jogam bem, não é? Porque eles também não ganham, não é? Mas depois chegam à seleção e não jogam nada. Então eles não falam a mesma língua. Não é? Deve ser isso. Tá. Mas não sabia isso do Batista, está dito. Epá, agora é assim. Quanto está dito? Quer dizer, então estão em desacordo ao ortopédico com ele, pá, e arrancaram-lhe logo as falanges. Foi. Por exemplo, como é que tu agora escreves a ação?
Eu não escrevo a ação, pá. Estou chateado com a ação há uma data de anos. Então escreve a ação. Escreve tu. Manda-lhe um MMMMS e eu... Estou a falar da palavra ação. Palavra, palavra. Ação. Ah. Cinema, tudo quieto. Ação. Mosquito. É um mosquito no cinema. Mas queres que seja eu a escrever a palavra ação? Sim. Mas é muito simples, pá. Então é um A, um S e um A, com cedilha em cima, tipo chapéu. Errado. Cortaram um S. A-ão. Isso era a mesma coisa cortarem um Z ao teu nome. Ficavas, é Zé. Oh, é Zé. És um anda absurdo. É Zé. Belaço absurdo não te corta a cabeça. Não te fratura a cabeça. Fratura com C. Oh, não. E assim é que está correto, que se formos a ver bem, eu já me estava a esticar um bocadito, não é? Portanto, eu sujeito a uma fratura com C, do verbo faturar, que é um verbo intransponível, na primeira pessoa muito singular, do estilo género plural. Eu fraturo-me todo. Sim. Tu fraturas-me logo a seguir. Claro. Eles fraturam-me assim que puderem. Sim. Vós fraturais-vos-lhes uns aos outros. Pois, se tiverem possibilidade. Sim, e se houver tempo para isso, não é? Claro. Mas agora, isso é dentro do participo do passado. Sim, o que lá vai, não é? Ah, pois. Mas é que se tu olhares para isso dentro da perspectiva do participo da condicional de quem vem da subcave, é... Sim. Eu fraturo todo e tu nascias. E eu nascia? Não, e tu nem enchias. Ah, eu nem enchi. Ou tu não enchias. Ah, não enchiu. Sim. Eu percebi, eu nem enchia. Não, Zé, quero falar rápido. A língua portuguesa é do caraças, não é? Tu não é, pá. Mete-se por todo lado. E é disso é o que eu gosto. Manhão. É isso e molhar o pão na milhonga. Mas estás a ver, pá, a língua portuguesa tem coisas, pá. Às vezes nós estamos aqui horas e horas a conversar um com o outro e eu não percebo a ponta de um corno do que tu dizes. Como? Até eu, que às vezes já me tem acontecido a perceber exatamente o contrário do que tu disseste. Mas isso é que é a riqueza de uma língua, não é? É isso. E às vezes a nossa língua até chega a ser poética, pá. Tu não é, pá. Daí nós termos tido sempre tantos artistas dados ao versilhamento e à rima dela. Sim. Olha a pessoa! Onde? Toninho. Eu estou a falar do Fernandes Pessoa. Sim, mas onde? Toninho, o Fernandes Pessoa já morreu, pá. Está morto. E tu estás a vê-lo agora aqui em espírito? Ele está atrás de mim. Ele vem com a Aurélia, não vem? Não, mesmo isso não há certeza dele ter andado com a Aurélia. Ah, os espíritos todos andam com a Aurélia, pá. Ah, a Badalhoca. Aurélia, a Luminosa. Ela agora está a atacar na Fonte Luminosa. Aurélia? Não sabia. Ela para mim sempre esteve no técnico. A fazer bacharelato. O melhor bacharelato de Lisboa. Ah, pois. Aurélia. Ah, Aurélia. Ah, sim. Até lhe ter passado uma porcaria qualquer pela cabeça e começou a estragar tudo. Disse que... Sim, houve uma altura que ela começou a dizer, vá, filho, isto agora é tudo mais rápido, que é tudo mais moderno, aderiu ao processo de Bolor. Ah, foi? Ah, então vamos lá despechar, que isto agora é mais rápido, isto é tudo mais rápido. Ah, não. Foi. Eu deixei de lá ir. Ah, fizeste bem. Se a mulher está com Bolor, para forma. Pois claro. Olá, então. Não, mas eu estava-te a falar... Da Aurélia, dos espíritos, pá. Um morto, para virar espírito, tem que sofrer transformações, não é? É assim uma espécie de morto do tuning, não é? Daí os neons. Aurélia. Aurélia. Pois, vai da Aurélia à Aurélia. Sim, exato.
vai. Não, mas eu estava a falar da obra do Fernandes Pessoa, pá. A Fernandes Pessoa era empreiteiro. Era. Fernandes Pessoa, S.A. S.A.? Então e quando não há? Quando não há, ele faz. Ah, faz? Quer dizer, fazia. Ah, tiraram-lhe o alvará. Ah, já é a crise. Não, estava a falar da obra poetácea, pá. Ah, escrevi linha. Sim. Uma ode marica. Oh, os versículos do Padre Inácio? Sim. Não, espera, isso não é dele. Ah, não. Então o quê? Os Canhões de Navarone? Sim. É? Sim. E aquela qual que eu é? Gosto mais, pá. Qual é? Omar Delgado. Aí, pá. Eu também gosto muito desse ator. É o das novelas, não é? O Omar Delgado. Gosto muito de o ver trabalhar, pá. Mas também gosto de ver trabalhar toda a gente, não é? Vês que não seja eu. Taninho. É. Eu estava-te a receitar uma poesia do Fernandes Pessoa. Tem com participação? Este momento de poesia tem a comparticipação do Infarmed. Isto é o genérico e agora tu desenvolves. Ah. Omar Delgado, quanto do teu pessoal é pessoal de Portugal? Ei. Para te sujarem, quantos filhos da mãe em ti me ectarem? Quantos velhos em ti os pés lavarem? Ei, que nojo. Quantas grades de mim em cima de ti deitarem até que te sujarem todo? Oh, mar. Ei, bonito, pá. Sim, senhora. Bonito, pá. Bonito. Eu não sei, pá. Não sei o que é que esse Fernandes Pessoa fumava, mas que batia. E eu gosto é do outro, pá. Quem? Que era também um ganda maluquélio. Quem? O Bocágio, pá. Ah! Vou dizer um poema dele. Com a co-participação da Associação Nacional de Farmácias. Magro, olhos tortos, carão obsceno, bem servido de presuntos, esticadiço na altura, feio na silhueta, o mesmo na dentadura. Nariz adunco no maio, miolo de passarinho. É? Isto é que é poesia. Palavras por quê? Mais valia estar calado. Epa. Perfeito. Eu não sabia que o Bocágio te conhecia tão bem que ele fez-te um autorretrato perfeito. O Bocágio? Sim. Eu conhecia lá o Bocágio. Então dizia que o gajo morava lá para a margem sul, ou o que era, pá. Era, ao Cochete. Era, no deserto, era. Sim, era. Sim. E diziam é que o gajo contava muito bem anedotas, pá. Tu lembras daquela? Qual? Ele tem tantas. Aquelas mais conhecidas. Cada famosas de gajo, que o gajo dá... E aquela senhora deu, não foi ela, fui eu. O que aquela senhora deu, não foi ela, foste tu? Não, fui ele. Não foi nada, foi a senhora. A senhora está mesmo com cara disso. Ah, escorregou-lhe, não foi? Acontece. Acontece. Não, mas a gente não fala mais nisso. Não. Não, mas, quer dizer, mas ele disse que foi ele. Ele disse que foi ele? Ele disse que foi, quer dizer, ele disse que fui eu. Ah, disse que foste tu, porquê? O gajo emberrava contigo. Não, não, mas é que ele, para dizer que ele, para dizer que foi ele, teve que dizer que fui eu. Olha, obrigadinho. Ah, eu agora também vou dizer que fui eu e digo que foste tu. Não, para mim foi para rimar com o que a senhora deu. Ah, para rimar com o que a senhora deu? Com o quê? A senhora deu um quê? Um quê? Ah, não, quê? Um quê? A senhora deu. Se ela tem dado um se. São os piores. Pois é. Bom, mas, não, é que... Sim. É para rimar, portanto, ele... Que a senhora deu... Sim. Não foi ela... Não foi ela.
Foi um gajo que estava atrás de ti. Então. Está a ver o problema que me arranjou agora? A senhora, quem dá o que tem, mas não é obrigado, não é? Não, mas é que... Tony, isto é da fase em que veio o cavalheirismo. Ah, isto não é do meu tempo. Foi. Mas é que aquela senhora deu. Ah. Não foi ela, fui eu. Estou a ver. Para aliviar a pressão, não é? Sacudiu a água do pacote. Sim. É isso? Poesia, não é? Pois é. Pois, o Cássio foi o primeiro gajo a inventar a poesia com cheiro. Ah. Eu gosto é da outra, pá. Ei, pá, como é que se chama a poetona, pá? Floribela Estronça. Ah! Vou dizer um poema dela. Sim. Não tenho nada e tenho quase tudo. Sou rica em sonhos e pobre, pobre em ouro. Até fico arrepiado. Tadita, isso foi aquela que levou um pontapé nas costas, não foi? Tadita, e a seguir foi toda mordida no peito pelas abelhas. E parece que lhe assaltaram a casa e roubaram-lhe as saias todas. Tadita. Por isso é que ela agora anda só com aquele cinto. Acontecem sempre muitas desgraças aos poetas, não é? E ela, Tadita, não faz a regra, não é? Só falta a engravidar do Mutombo. Pois, mas já está a treinar, parece. Pois está. Pelo menos já vi uma fotografia com um nenuco preto. Isto mata-me. Isto já mata-me. Pronto, mas ao menos vai aos treinos, não é? Pois. Não, mas é pá, os poetas são propensos, pá. São. A essas pecarias. Pois são, coitados. Gênios da pena. Olha, alguns amigos me dão mesmo pena, pá. Estão uns desgraçados de uns poetas, pá. Prontos, que não tinham dinheiro nem para roer um termocito, pá. Olha o Camões! Onde? E eu caio sempre, não é? Camões era um teso. Então não era, pá. Então um gajo que vai a nadar até à tarefaria só com um braço, pá. Para não molhar os cantos ao livro, pá. E ainda a afastar as tainhas cagalhonas, vai-te aqui. Vai-te embora, estou a nadar de boca aberta. O gajo tinha... Isso é estilo quê? É estilo livro. Ah! Não, pá, eu estava a dizer que o Camões era um gajo teso, mas era do ponto de vista do carcanhol, pá. Então, era português. Pois, mas é que há uns gajos que são mais portugueses do que outros, não é? Mas esses têm dupla nacionalidade. Pois. Ah, ok. Desgraçado do Camões, pá. O gajo às vezes para comer um termocito manhoso, sim, o gajo era obrigado a escarvinhar um versículo ali no toalhete do restaurante, pá. Eita, dito. Ou então ficava a lavar pratos, pá. Eita, dito, pá. Aliás, foi assim que ele ficou cego. Não foi em Marrakech? Não sei onde é que ele estava a lavar a louça. Eu sei é que ele ficou cego por causa de um garfo desses. Um garfo desses? Sim, um garfo desses. Garfo desses de garfar? Pois, mas de garfar na cozinha. Ah, garfar cozinhados. Um garfo desses de cozinha. E então, aliás, foi mais por causa do sabão. Ah, foi? Sim. Porque sabes que o sabão da época era muito escorregadiço. Era quinhentista. Pois, era isso, era daquele barato. Sim. E então, o gajo estava a lavar, sabes que o calar o poeta tem que lavar o garfo, não é? E então, de repente, ai, no olho. Epá, que escorregou, sim. Vá lá que ele ainda teve, epá, a presença de espírito e com este, viu onde é que estava o garfo, arrancou o garfo. O problema foi o sabão, pá. Ah, foi? Sim, que ficou a irritar o olho, não é? Irrita qualquer um, não é? Claro. E o gajo começou a esfregar. Nunca se deve esfregar o olho a ninguém, pá. É, mas ele na época ainda não sabia, não é? Pois, naquela altura. É pá, sente que ele esfregou de tal maneira que o olho meteu-se lá para dentro e nunca mais o viu. Ei, é? É dito. E sabes que este olho não dá para ver para dentro, não é? Pois. Quer dizer, no fundo ele perdeu o olho de vista. Foi. Né?
Claro. Mas olha, deve ter aprendido a lição e a partir daí olho no garfo, olho no sabão. Não, mas é o mesmo. Ah, é o mesmo? É o mesmo. Um olho para tudo? Pois, então por isso é que a vida do gajo passou a ser um inferno, pá. Está dito. Que aquilo era um olho para o garfo, um olho para o sabão, um olho para o burro, um olho para o ladrão, e o outro, o mesmo, para o cigano, que há sempre um cigano nestas histórias, é. E depois, ao mesmo tempo, ainda escrevia, não é? Portanto, estás a ver, a vida do gajo pois era não, um inferno. Não há olho que aguente? Claro! Aquilo foi de tal maneira que descolou-se-lhe a retina. Deixou de escrever. E passou a telefonar só. Não, que ainda não havia telefones na altura. Senão era, porque tinha passado a telefonar. Porque na altura também não havia aquela coisa das escolas que há agora, não é? Pois, não havia o H-olho, não é? Não. Mas tens certeza que foi assim que ele ficou cego? Tony, eu não estava lá. Eu não posso estar em todo lado, pá. Não, deixa estar aí, pá. Mas isto é o que dizem as más línguas. Ei. Fazer mais línguas. Epá, se há coisa que não suporta é mais línguas, pá. Epá, também eu. Lá. Olha, por causa disso, pá, é aquelas revistas manhosas, pá, e esses jornais dos mexericos, pá. Tudo quanto seja revistas escandalosas lá em minha casa não entram, pá. Ah, não? É. Ah. Tem aquela coleção que tu tens para lá da Playboy. 1974 até 2005, toda empenhada na marquise que até a varanda está toda a arreganhar. Aquilo é o quê? Isso é ciência. Anatomia humana. Eu sou um curioso nessas matérias. Sou só nessas. Zezé. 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 Tu sabias, pá, que desde 1974 até aos dias de hoje, incluindo o de ontem, a mulher humana, devido à evolução do progresso, perdeu mais de metade da sua área florestal. Não. Sim. Não. Sim. Não. Tu és surdo, não me ouviste dizer. Sim. Sim. Não. Ah, tu, mas isso é a mesma porcaria que está acontecendo no Brasil. Ah? No punhal de leiria dele. Sim. Na Amazônia. É para tu veres, na Ana Teresa não há tufo que se aguente ao progresso, pá. E nós aqui, sem fazermos nada. Pois é. O que é que tu querias fazer? Eu? Nada. Então deixa estar isso, gadito. Se não mexer, já ajudas o ambiente. Então isso não é um escândalo? Claro que é um escândalo, pá. Mas eu não estou a falar dos jornais, pá, nem das revistas que denunciam esse estilo de género de escândalos, pá. Estou a falar naquelas revistas manhosas, pá. Sempre a escrever calunices sobre as pessoas, pá. E os paparnazis, pá. A mim, um paparnazi, pá, lixou-me a minha vida, pá. Um patarazzi? Tem. Lixou-te a tua vida? Eu nunca mais fui ninguém, pá. Ah, mas espera aí, estamos a falar de uma outra vida. É porque tu, honesto, também nunca passaste da mês para a torta, pá. Eu tinha um futuro brilhante à minha frente, pá. Eu podia ter sido um Betadine Zidane, pá. Da luta livre. Da luta livre? Tu, cabides? Nem os gajos da luta livre têm maiores do teu tamanho, pá. Eu não usava maiores, pá. Eu usava uma cueca tanga, pá. Com quilha por baixo, não é? Para proteger o lavagante. E tudo em pele de vaca, pá. Quando eu entrava, tan, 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 tan. Tony Tavares!
Quer dizer, espetáculo. Era para rir. Não era nada para rir, pá. Aquilo era porrada que até fervia, pá. Eu cheguei a lutar com quatro gajos ao mesmo tempo, pá. Quatro gajos ao mesmo tempo? Sim. O meu adversário. Sim. A mãe dele. Um cunhado da mãe dele. O meu primo, que é pitosga, que nem uma topeira. E o meu agente, que a meio do combate passou a ser agente do outro. E quem é que ganhou? Foi o meu primo. O gajo não via em quem é que batia, né? O gajo tinha uma mão, que aquilo era com cada sapatada. Eu só com o deslocamento de ar, dei três cambalhotas e caí do ringue abaixo. Então quer dizer, tu podias ter sido um campeão mundial do wrestling. Eu andei sempre de wrestling, pá. Como o Mickey Rock? Era só enxoriçar mais um caso. Sim, oh. Já estou a ouvir tudo. Hum? Ladies and gentlemen, let us wrestle and wrestle and wrestle and wrestle. Hello, Brennan Tonita Butter! Dang, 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 dang. Dang, dang. Yes. Olha, o que é que tu estás a fazer? Então, estou à procura das luzes, está tudo a pescar. Tu queres que eu leve porrada às escuras? Não! Eu gosto de ver onde é que levo. Claro, todos nós gostamos. Eu já estou a ver tudo. Tony, tu vais esporrada que nem um animal em todo o universo. Ai, não. E eu a faturar pipalhadas de massa até aos entrefólios das orelhas. Isso é que era. Mas o Papa Arnazi arrastou-me para a lama, pá. Eu já te contei o que é que o Papa Arnazi me fez, pá. Não. Hoje ainda não. José, o Papa Arnazi andava sempre atrás de mim, pá, a querer me tirar fotografias. Pá. Estou a fazer o trabalho dele. Sim, mas o gajo queria me tirar fotografias tipo passe. Tipo passe? Sim, quando eu vinha a passar. Ah. Pá, só o gajo tirou uma série de fotografias é que eu estou mal passado, pá. Mandei as fotografias para trás, né? Só o gajo estava sempre à minha porta, né? Sim. Portanto, eu não podia passar por ali sem o gajo tirar umas fotografias. Sim, mal passadas outra vez. Exatamente. É pá, ouve, isso é uma história do caraças. É, não é? Eu vou-te contar a história toda. Então, pois claro. Só que tu, enquanto tu vais contando, eu vou ali ao multibanco. E quando eu voltar, pode ser que já esteja nos acabamentos, pá, que isso é do caraças. Não, Zezé, eu vou contigo e conto, pá. Não, deixa estar. Não me custa nada, pá. Custa-me a mim. Quer dizer, o Papa Arnazi, pá, escondia-se, pá, mesmo à minha porta, né? Com uma máquina daquelas digital, que é preciso um gajo pôr lá os dígitos. Sim, os dedos, pois. E tem um cartão. Tony, cala! Qual é o número? Olha, experimenta a data de nascimento das minhas filhas. Mas por carga de água é que havia de ser a data de nascimento das tuas filhas, pá? Tem que ser um número importante. Tipo... O número dos sapatos. Olha, se fores como eu, mandas 44 no botim da esquerda e 52 no amendoim da direita. Tu tens um pé diferente do outro. Mas é, os pés das pessoas não são assim métricos, não é? Hã? Todas as partes do teu corpo são diferentes umas das outras, pá. A tua orelha esquerda é diferente da tua orelha direita. Por sua vez, é diferente do nariz. Cuchi, cuchi. A minha orelha direita é diferente do nariz. Eisenstein. E assim sucessivamente. Até tu te aperceberes que o teu corpo é um estranho para ti próprio, pá. E principalmente para mim, não é? Já há muito tempo não via um pinguim tão empadeirado. E portanto, só assumes que és um bocadinho anãozinho. Ou então atiraste de um penhasco a arder. Errado! Código errado! Aquela máquina não vai dar nem saldos. Quero saber dos penhascos a arder. Eu quero levantar dinheiro. Pelim, carcanhole, graveto. Zezé, tu só pensas em dinheiro, pá. Ah, tu, se eu vim a levantar dinheiro, queres que eu pense em quê? Zezé, a vida não é só bens e materiais. A vida também são montanhas de alegria, com riachos de felicidade, sempre a escorrer em águas quentes e frias. A vida são os passarinhos a relincharem nas árvores e tu ouvires lá ao longe um pífaro a tocar o Mrs. Robertson.
O Robin Hood! Ora, deixe-se nessa bocaria das preocupações com a natureza. Sim. E brócolos salteados. Ah, e flotin, e acetou, e... Tu deixes em vegetalar o Larinácio. Agora, por este estreito, já só passam grelos. É que sempre grelos bem lavados, hein? Ah, sim. É, aqui ainda no outro dia fui a um restaurante, os gajos não lavam nada, né? É, para mim, restaurante que não cumpra os mínimos olímpicos da higiene, pá, eu mando logo lá os gajos da Azai. Azai! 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 Oh, Azai! Que teu restaurante fechar, fechar! Tá. Azai! Ora, sabes o que é que eu fazia? Eu punha, mas era um azai em cada esquina. Dois. Dois? Para ficarem a falar um com o outro. Mas depois, quando fosse preciso eles irem trabalhar, iam trabalhar ou ficavam a falar um com o outro? Tu nunca viste os gajos da Azai em ação? Tu pesco lá no telejornal. Mas eles trabalham fora do telejornal. Os gajos da Azai, quando entram num sítio qualquer, com os carapuços na mão, nos coletes e aquelas armas todas. Sim. Tu até pensas que aquilo é um gangue de mitralhada, não é? E que vais ser assaltado, pá. Tu dás logo a carteira, é o relógio, e aí não batam na cabeça quando andas a estudar à noite. Medo. Mas agora eu punha os gajos a fazer essas parvoíces. Não, não. Eu punha os gajos a trabalhar como deve ser. Ah, isso é muito complicado. Ah, pois, mas era o que eu fazia. Não, se calhar até interconstitucional. Ah, pois, mas é por isso é que se chegou a essa conclusão. Ah, pois. Nossa, eu punha os gajos a fazer, sabes o quê? O quê? Era a dar cabo de sabes de quem? Quem? Daqueles gajos que são do pai e esfumaçar todos. Ah. A eles e aos outros, tipo tu. Chaminé do Catano, pá. Os ex-fumadores são sempre os gajos mais fundamentalistas, pá. Puxa. Tu antigamente tu fumavas, parecias uma chaminé da Porticelli. Mas hoje andas a cuspir nos filtros que fumastes. Ah. Usando. Usando. E sabes porquê? Porquê? Porque desde que eu deixei de fumar que eu estou diferente, pá. É, eu há bocado nem te reconhecia. Se não fosse o Pia sabe. Eu neste momento, desde que eu deixei de fumar, eu corro 100 metros e eu fico com os bofos de fora. Ah! Ai, que saca o outro. Estou-te a dizer. Eu subo 10 andares e fico como se tivesse subido 20. Eu também gosto muito de andar de elevador. Não é de elevador, é a pé. Ah, e os cheiros, pá. O que é que tem os cheiros? Os cheiros. Os cheiros estão muito mais intensos. Ah, tão bom. Intensos. Solidificados. Old Spice Early Per Stick. Aroma Savana Marítima. Oh, que rico cheirinho a savanona. Oh. Zé, neste momento estamos a cheirar a animal morto na estrada. Não sabes em que estrada, não? Não, mas eu já te digo. Não, não é. Porque eu já começo a conhecer o cheiro da calcinha, não é? Tony, levanta lá o bracelo. Este ou este? Xisa penico. Savana Marítima. É mais caro, mas dura 2 meses. A não ser que tomes banho e estragues tudo, não é? Claro. E paladares, pá. Ah, isso também tenho lá muita louça dessa em casa. Paladares. Sanitas, bidés. Paladares. Paladares. É sentares e arriares. Fernandes Pessoa. Ai, tá lixar, eu estou-te a falar dos paladares do gosto. Ah, os paladares do gosto são os melhores. Sim. Por exemplo, neste momento eu bebo um café. Missão, suponhamos? Sim. Sai 2 cafés! Para mim é a chave na fria que eu já estou escaldado. Eu bebo um café e eu sou capaz de dizer o nome, a morada e o número de telefone do gajo que apanhou aquela folha de café lá para trás de Temor Lorosai! Tu sabes o que é que tu me fizeste lembrar agora? O Xalana. Ah, esse gajo não joga anos, pá. Não. O outro, aquele médico da série, pá, o que é bengaleiro e coxo e... O Dr. Mouse! Ah, sim!
Esse é que também olha para a língua de um gajo, não é? Ah, e vê logo pelo inchaço das pupilas que um gajo deve ter um fronquélio no mindelo do pé. E das duas, sim. Ou é operado de urgência, pá, nos próximos 3, 15 dias, ou hemorroidal, não é? Sim. Ou empata o pâncreas, despenca-se-lhe por uma perna abaixo. Que é uma chatice, porque assim o episódio acaba mais cedo, não é? Não vi esse. Pois. Há muita coisa que tu não vês. E sexo? Também não vês. Junta-te ao clube. Ei! Ok, pá, sexo, desde que eu deixei de fumar. Sim. É pá, eu fiquei com o sexo muito mais amplificado, pá. Tens o sexo amplificado? Sim! Isso não te faz feedback? Feedback é aquele fio que vai até às costas. Vai até onde tu quiseres. Não, pá, está amplificado, mas também não é assim tanto. Ah, não? Não, ainda também não é assim uma coisinha tão fininha. Não, é... Olha, pergunta à minha mulher. Pergunta tu. Eu perguntei. E ela respondeu-te? Respondeu. Ela já te fala? Já. Desde que eu deixei de fumar. Eu perguntei-lhe, olá, como é que tu achas que eu estou agora desde que deixei de fumar? E ela... Ela é asmática? Dá-lhe uma bombada, pá. Era o que eu estava a fazer. É, pronto. Não, peço desculpa, pá. Peço desculpa. Vi tão pouco movimento a nível pélvico, não é? Não me pareceu que tivesse em função. Estou-me a poupar. É. Principalmente as peles. É. A nível das peles, estou a gris que eu agora viesse para aqui a coisa da manhã, da manhã, da manhã, da manhã, da manhã, da manhã, da manhã. Eu, se fizesse sexo assim, já tinha deixado de fumar há que tempos. Ou então fumava antes, né? Pô. Ora lá, é. Como é que tu fazes? Eu? Para mim, sexo é outro estilo de género, pá. Mas como é que é? Mas é a cigano? Sexo tétrico. Não é tétrico. Quando é muito, é tanto que se diz que é tântrico. Tântrico. No meu caso é mesmo tétrico. É, é que a Noquinha salta para cima de mim, não é? Eu estou ali uns 30 ou 40 segundos a tentar comunicar com os olhos. Sim. E depois apago-me. Pi! Tétrico. Aquilo para mim é uma espécie de apneia. Apneia? Que eu respiro antes e quando chego ao gás do INEM. Ah, quando chego ao gás do INEM é que tu perguntas, vieste? Eles demoram, mas vêm. Ah, vai. Bom, nós lá em casa demoramos mais ou menos o mesmo tempo, mas somos só nós dois. Perdes a melhor parte do sexo, pá. Então o quê? O convívio. Ah. Eu e o gajo do INEM, na palheta. Ah. Ninguém nos para, pá. E aquela casa da galera. Ai, dá-me outra. Ah, peraí, que isto tem que recarregar, mano. Ai, não pares. Era que isto também não pode ser assim. É, pá, eu e o gajo, grandes amigos. Estou a ver. Para a vida. Mas, tens que experimentar, é. 112. 112, não consigo, mesmo. Eu só deixei de fumar, não passei a ser o super-homem. Ah. 112 foi num ano. E bisseste. Não, esta conversa já não está agradável. É.
Eu acho muito bem o trabalho que os dois gajos da Azai, que eles têm andado a fazer. Achas bem? Acho. Achas bem eles terem fechado a leitaria do Empeidolas, pá? É, pá, isso não. Tu agora queres comer uma Empeidola como deve ser, vais comer aonde, pá? É. Vais comer aonde, pá? Olha, comigo não contes. Não estou para andar 4 quarteirões e ao sol para ir comer uma empeidola raquítica. É pá, cheia de ossos, pá. Podes crer, pá. É pá. É pá, e o gajo tinha cada empeidola na leitaria. Aquilo era. Havia umas que era. É pá, ninguém mexe. Pois não. Só por não estragar, pá. Eram os filhos. Pois. É, né? Está dito. Epá, e no fundo fecharam a leitaria porquê? Porquê? Porquê fecharam a leitaria, homem? Porque chegou lá o gajo da Azai. Sim. E disse que o gajo tinha um rato a dormir dentro do mil folhas. Que nem um rato morto. Então ia fechando a leitaria só porque encontrou um rato a dormir que nem um mil folhas? Sim, morto. Como fizeram à padaria do Vitorino. Ah, fecharam também. Da padaria do Vitorino. Vá, quem é que não se lembra da padaria do Vitorino Dardino? Nunca soubemos o apelido do gajo. Não, também não interessava. Não, era o Vitorino. Vitorino. Padaria do Vitorino. Pois não, padaria do Vitorino. Não, é uma padaria do Vitorino. Não, fecharam a padaria, sabes porquê? Porque disseram, chegou lá o gajo da Azai e disse que o gajo tinha um rato lá morto para comer o pão com chouriço. O rato andava morto para lhe comer o pão com chouriço. Sim! Quando aquilo era o pão com chouriço que ele fazia para ratos comerem. Pois, claro. Eram aquelas miniaturazinhas. Sim. Eram os que a gente comia. Claro. Eram os melhores. Aquilo era uma espécie de Kinder Surpresa. Pá. Sim. Quer dizer, só a gente já sabia que aquilo tinha chouriço. Não sabíamos era se tinha rato ou não, não é? Exato, exato. E é que estava o gozo. E bom, e o que a gente se divertia quando aparecia um rato? Mas a malta a chutar os ratos para dentro da leitaria a ver se acertava nos mil folhas. Tem. Fecharam-lhe a padaria. Está mal. Puseram-lhe um catrafase de quarentona à porta a dizer fechado por tempo indeterminado, mas nunca menos de 4 anos que é o que está na legislatura. E o Vitorino, pá? É pá, ficou lixado. Não se acredito, não é? Foi. 40 anos a dar ali na padaria, pá. Está dito do Vitorino, pá. Fogo. Ah, pá, e foi-se um bocado abaixo, mano. A Vitorino foi-se abaixo. Ah, foi. Mas sabes que isso hoje em dia acontece a muita gente. Acho que em Portugal são para aí uns 500 mil. Padeiros? Gajo que não vê o padeiro. Ah! Mas isso agora já tem tratamento. Ah, tá aí. É. É à base de compreensão. Não estou a compreender. Como é que é isso? Não podes é virar as costas, né? Ah, não? Isso é falta de compreensão, pá. Ah. E além disso é arriscado, não é? Tu de repente arrebitas e oi, já lá está no mil folhas. É. Não, para. Mas espera lá. Depois de haver a compreensão, a gente pode pedir a ela para se virar de costas, ou não? Se ela for compreensível. Pois. Mas o gajo arrebitou. Arrebitou e montou outro negócio. Ah, foi? Sim, um clube de vídeo. VDVs? Sim, uma coisa como deve ser. Só que, entretanto, chegou lá o gajo da Azai. Não me digas que descobriu um ratatouille morto, enxariçado, com mil folhas. E disse que o gajo tinha para lá uma porrada de VDVs de piratas, pá. Os gajos da Azai não gostam de filmes de piratas, pá. Ah, ainda a semana passada vi o Pirata das Carabinas 3, pá. Eu? Brutal, pá. Brutal. Brutal, pá. Brutal. Não percebi nada, mas é brutal, pá. E depois disso, o Vitorino, pá? É pá, ficou lixado. Pois, acredito, não é? Fogo. E foi-se abaixo? Foi. Mas depois arrebitou. Ah, arrebitou. Arrebitou. Ah, ainda bem. E montou outro negócio. Ah, sim? Sim, olha, com a ajuda da mulher. Ah, a mulher deu-lhe uma mãozinha. Sim. E então, montaram os dois. Um em cima do outro e foi a loucura. Ei! Ah, isso eles não me contaram. Não, mas contou-me a mim, o gajo do INEM. Ah! Ah! Acho que o gajo a mim conta-me tudo, não é? Não, está bem.
Não, mas a mim o que eles me contaram foi que montaram os dois, mas foi uma loja de prontos a vestir. Ah, pronto. A vestir. Mas com roupa de marca de roupa. Ah, tudo já marcado. E prontos. A vestir? Sim. Ui. Epá, mas era t-shirts da Dulce Sacanã. Ei, lá. Camisas cavalgador. Bicho lindo. Calças Sugabá. Sugabá. Só que entretanto chegou lá o gajo de azai. Sim. E disse, arrebentada falsa. O gajo de azai chegou lá e disse, arrebentada falsa. Arrebentada falsa. Se calhar era. Não era nada, pá. Então aquilo tinha sido tudo feito pela mulher do vitrine-nordino, pá. Sim, com a outra mão. Uma era para dar apoio, a outra era para... Sim. A mulher mete a mão na máquina, assim. Que a mulher é uma artista. Ah, então ela tem um kit de mãos largas, não é? Sim. Mas depois disso, o vitrino... Pá. Então ficou lixado. Pois é, acredito, não é? Pois... É compreensível. Mas depois arrebentou. Ah, olha, agora é que ele está bem. É, montou outro negócio? Não. Quer dizer, sim. Vê lá que eu tenho que dar uma resposta ao homem. Epá, como é que eu te posso dizer isto? Fala comigo. O gajo anda a roubar. Atinou, finalmente. Ei, ninguém o chateia, pá. Pois. E com isso a azai não vai embirrar. É limpinho. Claro. É. É, quer dizer, é, pá, não se pode dizer que o gajo anda a roubar. Não, ouve lá, está descansado que eu não digo nenhum. A minha boca é um tumulto. Hein? Sim. É que no fundo o gajo não, o que ele anda a fazer não é roubar. Ah, não é roubar. Não, é carga-jaquem. Ah, carga-jaquem. Carga-jaquem, não tem nada a ver. No fundo é... por exemplo, tu gamas um Fiat Panda. Para quê? Não, suponhamos. Ah, suponhamos que eu era estúpido. Sim. Já percebi, já percebi. Gamas um Fiat Panda, tu tens é que ser preso, pá. Claro. E ficar preso uma porrada de tempo. Lá dentro do carro. Claro. Exato. E ao sol. Com as janelas fechadas. Tudo. Pois, e fazer a revisão. Claro. Que é para perceberes que és estúpido. Exato. É. Agora, o gajo não. O gajo é carro de topo de cama. Ah, é? Claro. Ah, isso portanto já tem a ver com a cilindragem. Sim. A partir de 2000 é carga-jaquem. E a partir de 2008 é todos os dias. Sim. Sim. Por acaso eles agora em 2009 andam mais sugaditos. Claro, se calhar também sabes como é que é. Se calhar já é tão normal que já não vem nos jornais, não é? E devem estar à espera que saiam novos modelos, não é? Também. Também é capaz de ser isso, não é? E enquanto não estragam os modelos que têm, vão aguentando, não é? Pois, como não são apanhados, aquilo está sempre a ganhar, não é? Eu gajo explicou como é que é isso do carro. Porque o que é isso do carga-jaque? Mas carga-jaque, para quê? Ele explicou-te bem? Explicou. Carga. Está bem feito. Carga porque é carrinhas. Ah, carrinhas. De gaja aberta. Não, gaja fechada. Oi, tão bom. são os melhores. Pois, são as mais difíceis. Sim. Só cozidas. Pois. Imagina se aquilo cozido é bom, imagina o natural. Já estás a ver a coisa. Não estou. Já estás a ver o negócio em que cá está. Tô. E então, a carga é isso. E já quem é? Porque aquilo anda... Epá, aquilo anda na pirisca, parece um avião já quem. Ah! Sim! Estou a ver. E então, o que é que o gajo faz? O gajo, aquilo tem que ser gajo fechada, porque o gajo vai atestando lá à parte de trás com as máquinas do multibanco. Ah, é? Sim. Ah, ele está no ramo dos transportes. Sim. Mas é só para ele. Ah, só para ele. Sim, é em nome individual. Pois, não é cá trabalhador por conta de ontem. Não. Não? Bem. E então, o gajo tem a zona sul do país todo. A zona sul... Do país todo. Sim. Portanto, ele começa no Minho e a Sapa para aí abaixo. Não, é a zona sul. Do país todo. Sim, mas
Tony, o minho é aqui e ele começa daqui para baixo. Ah, começa na região do Rego. Sim. Portanto, vai daqui para o Algarve. Oh, do Rego para baixo é sem passo a passo. Sim. E então, o gajo, pronto, ele tem mais dificuldade é sair dali do Rego. Vai. Mas depois aquilo é sempre a viar. E então, o gajo vai daqui até o Algarve sempre a testar para trás da carrinha com as máquinas do multibanco. E então, quando chega a Blicame, o gajo montou lá com a mulher. Montou com a mulher? Sim. Ah, é? Então, uma lavandaria. Montaram uma lavandaria? Sim. Ai, espetáculo. Ali em Blicame. Ah, estou a ver. Então, que é, o gajo assim que chega, pois, põe-se a fazer a lavagem do dinheiro. Está de ser. E essa lavandaria que eles montaram é daquelas de chincachete? É. É porque é a hora que eles chegam ao Algarve. Pois. Sim. Desenvencilhar-se ali do Rego. Sim. E depois aquelas curvas também lá em Blicame, não é? Os semáforos e aquelas bocarias todas. E então o gajo, pronto, faz a lavagem de dinheiro ali. Até às 5 que ele está a trabalhar para fora, das 5 às 7 é para ele. O gajo tem olho nisso. Sim, pá, e aquilo está a correr com as ginges. Ah, ainda apareceu lá o gajo da Azai. Ah, foi lá? Sim. Sei lá, eu estou a ver que você tem aqui um rato ainda. Por cima está a vir, depois está e depois. É o rato que eu tenho para me comer as notas de 5, que eu não quero essa bocaria. Olha. Tal. E o gajo da Azai teve que meter o rato entre as pernas e você mora. O gajo da Azai meteu o rato entre as pernas. O gajo da Azai meteu o rato entre as pernas. Parece que sim, pô. Mas para quê? Sei lá, o gajo devia querer entalar o vitrino. Não conseguiu, entalou o rato. Não é? O que é que achas que era? Não foi ao Algarve fazer um toque ratal? Nem os ratos estão para isso. Pois não. Então olhas de olhão. Claro, olha então. Por isso é que os gajos têm costas de estão a fazer essa bocaria aos ratos, pá. Fazer trabalhos, cara. Os gajos façam isso à gente, ainda vá lá, pronto, já habituámos-nos, não é? Agora aos ratos também, pá. Está dito, pá. Os gajos da Azai estão-se a repassar da carola. Não, andam-se a esticar. É pá, tu não é, pá. Se os gajos da Azai fizessem uma inspeção à Azai, Azai fechava a Azai. Sabes o que é que tu me fizeste lembrar agora? Aquela banda, os a Diesel. Do Batman? Olha, Azai, vou cavar daqui. Lixam toda a gente, menos o Tony. Vou dar a seleta ali para o jardim. Parece o obiquelo de Putin. Agora fizeste-te lembrar aquele puto preto muito bom, pá. Qual? O Michael Jackson? Não, esse era branco. Então qual? O Justin Timberlake. Ai, na rap. You mother sexy, yes, you fucking thing. You sexy walking, yes, you fucking thing. Peraí, que eu tive uma ideia. Peraí. You sexy walking, yes, you fucking thing. Eu não sei como aqui. Toma lá e rapa o tacho. Tempos em que havia iscas com elas no tacho. Que um gajo mordia quando estava bêbado que nem o gajo. Old times em que a Azai era apenas uma miragem. E um gajo comia em tascas muito piores que a minha garagem. Here we go again. I perceive it. 5 litros de água bem. Sempre sei que havia escaracoladas no lambrete. Hoje andam por aí à larga, atiradas para as valetes. Old times e que higiene não era o mais importante. Mais valia uma bifana a saber a ranço do que filé mignon a desinfetante.
Azai do camandro do catano o caneco. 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 Eu não sei o que é que está a passar com os gajos do Rapa. Não sei o que é que está a passar com eles. É que anda-lhes a crescer este braço. É. E a encolher esta perna. Não. E eles, para não caírem, têm que se agarrar aqui. E depois encaracola-se-lhes esta mão. E então eles agora não assim. Pois é, eu... Pois é, e eu acho que o primeiro gajo a inventar essa coreografia foi aquele do deito quatro escudos e quatro escudos foi demais. Deito quatro escudos, passa o charro aos teus pais. É esse. Aí, Zé, agora aqui a Azai fechava isto, olha a fumarada. Não, que isto é aqui um casino, isto é um casino. Aqui é ao contrário do resto do país. Há malta que vem do país inteiro para fumar, só aqui. Nem é para jogar, é só para fumar. Estou velho. Espetáculo. Os gajos da Azai. Os gajos da Azai, se fossem para a América, nem os índios podiam fazer sinais de fumo. Tinha que ser com lanternas. E durante o dia? Andavam de óculos escuros. É por causa de gajos como os gajos da Azai que este país não vai a lado nenhum, pá. E quando vai, volta. E cada vez que volta, volta pior. E nós cada vez mais tesos, não é? É tão farto, pá, de andar na banca rosca, pá. Também não me digas nada. É pá, não é para te gabar. É pá, mas eu tenho prestações para pagar todos os dias do mês, pá. Aí? Sim! Há dias em que eu tenho às quatro e às cinco prestações para pagar, pá. É por isso que eu não pago nenhuma. Claro. E quando os gajos das emprestadoras me ligam lá para casa, sim, eu mando-os para a vaso, Marley. E digo-lhes, neste momento o Sr. Zezé não está para ser chateado. Ora. E cantou-lhes aquela música do Zeca Afonso, de Armário Branco. Eles mamam tudo, eles mamam tudo, eles vão mamar, mas é para o cantando mais velho. Eles mamam tudo, eles mamam tudo, eles vão mamar, mas é para o cantando mais velho. Tu consegues é ser mais caloteiro do que eu. Sabes qual é a minha sorte? Sim. É que eles a mim não me dão crédito. Dão? Não dão nada. Dão? Não dão, pá. Também dão. Não dão o que eu mereço. Tu nem de gajo dão crédito a qualquer espantalho, pá. Deram-me a mim. Os gajos querem enterrar um gajo, pá. Nem que bem esse gajo tem um bocadinho de dinheiro, pá. Tu achas, pá, que se eu pedisse assim um crédito, que os gajos também me enterravam com algum? Claro. Então dá lá aí o número de telefone a ver se eu não arranjo aqui já um problema. Tudo, eu não ando com os números, pá, são tantos, pá, mas não é preciso. Tu olhas para um desses catrapazes, cá para aí aos pontapés e ligas. Ah, pera, liga ali já para aquele número, pera. Ai, não. Agora, não digas que vais da minha parte. Olha, já está a chamar. Já me estão a dar música. Diz que vais do BPN e a canja. Tá, de onde fala? A Marta do Teleseguro. Então, Marta, então agora também está a trabalhar aí, é? Está dito. Está dito. Está dito. Não é que ela tinha muitos empréstimos para pagar e teve que arranjar mais um emprego, pá. Está dito. Oi, tenho aqui um amigo que está igualzinho a si. Só que ele não tem emprego nenhum. Tony, eu não estou aqui, eu não estou aqui. O Zezé está a dizer que não está aqui. Oh, Marta, o que é que tem aí para me enterrar, hein? Tem assim algum crédito mal parado ou assim um fundo meio perdido? Tony, não! Só um bocadinho, Marta, só um bocadinho. Obrigado por esperar. Tony, à partida, um crédito não pode estar mal parado. Não pode? Não, tu é que vais esperar mal. Eu? Sim! E não alinhes nessa coisa do fundo perdido.
Oh, Marta, procura lá e vem no fundo. Eu quero um crédito a assopar. Pois, para parar já estou cá eu. Estou. Tá. Estou. Ah, como é que havia de estar? Acabou-se-me o saldo. É por causa de gajos como tu que este país não vai a lado nenhum, pá. Hein? Tu também tens que fazer alguma coisa, pá. Ok, assim que chegar a casa peço às minhas filhas para me carregarem o telemóvel. Hã? Sabes qual era a grande solução para este país? O quê? O segredo. Tony, a mulher já começou a falar há que tempos, pá. Ouvi, só começou logo a dizer coisas que a gente já sabia. Podia ter começado a falar logo de início. Tinha poupado uma série de meses que a gente andar. Mas qual segredo? Mas qual segredo? Qual segredo? É pá, não é segredo nenhum, pá. Estás a falar de quê? Então, do Manuel a ferver o leite? Estou a falar do segredo, pá. Ah, o quê? A outra, que tinha os três. Quem tinha os três? A quem? Em Fátima. Trabalhava em Fátima, que tinha lá os irmãos a trabalhar em Fátima e que deu conta de uma garrafa. Tinha os três da irmã a trabalhar em Fátima, com um gajo que era para o fundo da garrafa. Não, aquela que tinha três segredos, só que não se lembrava. Sim, eu sei, está dito. Então, como é que ela havia de se lembrar se ela era anémica? Epá, mas cada vez que se lembrava dos segredos, era levava 20 anos. E depois as coisas já tinham acontecido há 20 anos, isso também eu sabia. Ah, pois. Epá, Tony, gajos, epá, quando te apareceu uma gaja cheia de segredos, não ligues. Não arranjam, não resolvem nada, só arranjam chatices. Pois é, eu estou-te a falar do livro, pá. O segredo, o livro. Já podias ter dito. Por acaso eu acho o livro um bocado calhamaço, pá. Para o livro que não tem bonecada. Eu não desgostei. Ah, já leste? Não, vi o filme. Ah, isso também eu, já vi o segredo 2, pá. Ah, já há o 2? Brutal, pá. Brutal, pá. Não percebi nada, mas é brutal, pá. É blurrei-me. Blurraste? Vê o filme e blurrei-me todo. Ah, mas é então pá. Já mete a ação e daquelas... Sim, claro. Mas ouve lá, no livro, segundo vem lá, pá, o que escreveu, a alucinada que escreve aquelas coisas, não é? Se tu pensares muito numa coisa, pá, essa coisa cai-te em cima que é um mimo. Ah, então quer dizer, tu pensas, mas respiras-te. Então eu quero muito uma coisa, ponho-me a pensar e depois expiro-me, vem um gajo agarra-me na coisa e leva. Então nem se tu não te piras, levas com a coisa em cima, qual é o interesse? Não. Imagina que estás a pensar num carro, trilha! Tu pensas, mas depois estás a fancos, a ver de onde é que elas caem. Ou então pensas uma coisa mais leve, não é? Pá, não negues à partida um segredo estúpido que tu desconheces. Não! E a gente para pedir o quê, pá? Graveto! Ih, graveto! Graveto! Ih, na graveto! Isso é que era graveto. Zezé, anda lá a experimentar. Dá-lhe a mão. Dá a mãozinha. Dá a mãozinha. Isso. E olhamos para cima. Queres olhar para baixo? Segredo! Segredo! Eu faço minhas as palavras do Tony. Que é para a gente não se estar a repetir. Segredo! Faz com que chova aqui muito graveto. Graveto como tem o Blarmina Morinda, sanoi.com. Mas está para pedir assim à patada? É da vontade. O que sobrar a gente dá aos pobrezinhos. Não, vamos todos pedir aqui nesta sala, ok? Sim. Vamos criar aqui uma grande corrente alterna de solidariedade. Sim. Por isso, fechem os olhos e deem as mãos. Se calhar é melhor dar as mãos primeiro e fechar os olhos depois no balão. Oh, é melhor, é. Mas peçam todos com muita espiritualidade. E também muita ganância, ok? Vá, gritem comigo. Graveto. Tony! Não és tu, Zezé, não és tu. Gritem uns com os outros, ok? Ah. Graveto, vamos agora. Graveto! Tem de ser mais alto, senão não pinga nada. Graveto! Está a chover graveto. Está a chover graveto. Graveto! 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 Bem, eu nem sequer sabia que havia notas tão grandes, pá!
espetáculo. Ei, e tu pediste com tanta espiritualidade que até a tua fronha que foi na nota, pá. Zezé, mas porque é que do outro lado veio o Fagundes, pá? Tu pensaste em alguma novela? Isto não é o Fagundes, pá, isto sou eu. Ah, mas é. Só que a fotografia está mal feita. Foi tirada ao baixo? Então! Anhinhinhi! Não tenho uma máquina de jeito. Então, eu não uso esta bocaria. 500 tretas, pá. Este dinheiro é da treta, pá. A falar, se queres dinheiro a sério, vais ter que ir à máquina de multibanco. Então, não há segredo? Há segredo, há. É o código. Hã? Rápido. Diz a tua data de nascimento. Rápido. 37 de 16 de 54. Eu lembro perfeitamente, olha, foi no dia em que inventaram a televisão, pá. E o meu pai até comprou uma máquina para filmar, não é? E filmou esse acontecimento histórico, que era para depois a minha mãe ver em diferido, assim num canal National Geographic Magazines. Errado! Código errado! Já era a terceira vez a lambuças da máquina e engoliu-me o cartão. Agora devias era gremitar toda a base de engasgacinamento. Tu és tão básico, pá. Mas porquê é que o código havia de ser a minha data de nascimento, pá? O cartão era teu. Olha lá. Vamos lá.